Essa aqui é a grande chata da máquina, que é 15 quilos. Daí, quando ela tava funcionando, daí ela no barulho que é instrução. Minha mão fez, já deu 4 defeitos. Deu 4 defeitos. Daí, quando ela quase no seu batedor, fazendo barulho, destruindo o seu imóvel. É barulho ensurdecedor. A placa já baixou, daí deu defeito. Daí ela tava vazando água lá embaixo. Quando ela tá começando a se enfugar, sai esse barulho. Quando ela tá fazendo, para. Aí começa a fazer outra vez. Aí parou. Aí parou. Daí, quando ela tava funcionando, eu disse, eu vou comprar uma Brastemp modelo BWM06. Aliás, só tem qualidade, é de 15 quilos. Daqui só tem qualidade 0.